Ricardo Marujo, Jornal 1, que estou aqui com o Léo Dias, lançando hoje o Furacão Anitta. Ó, Léo, tenho que só fazer uma pergunta. Tá muita imprensa, todo mundo quer tirar foto, quer fazer. Você esperava essa repercussão pelo livro? Eu esperava que nós faríamos barulho. Quando eu comecei a escrever o livro, eu vi, gente, tá fazendo, isso aí vai causar. Mas não esperava que fosse tanto. Tava muito surpreso e muito feliz. Acho que é a realização de um sonho, e esse sonho eu divido com todos vocês e convido a assistir e a ler o Furacão Anitta. Lembrando, só para terminar, tem tá no SBT. SBT, isso aí. Focalizando, isso aí, toda tarde, sábado. É isso aí, todo dia, 3 horas da tarde. É isso aí, Ricardo Marujo, Jornal 1, valeu! Ricardo Marujo, Jornal 1, estou aqui com... Livre Andrade, já encontramos em vários eventos. Estivemos no Instituto Neymar, estivemos nos outros eventos, fazendo sucesso também, sempre. Eu acompanho você lá no Silvio Santos, parabéns. Obrigada, amigo. Você pode ver, tem outros participantes aqui, já entrevistamos. Eu sempre falo que é o conjunto que faz o sucesso e tal, porque cada um tem uma personalidade, um jeito... O Silvio, lógico, que eles falam todos, é um mestre, conduzindo... O que você acha disso? Bom, eu brinco com o Silvio, é o maestro, né? Dessa orquestra, e cada um toca o seu instrumento. E eu gosto dessa coisa do time, eu gosto dessa coisa de trabalhar em conjunto, porque é muito mais divertido quando você trabalha com as pessoas que você gosta. Sim. Você se diverte, sai de lá sorrindo, sabe? E acaba levando várias lembranças para a vida, né? Aprende muito também com o outro. E o Silvio descobriu essa fórmula. Sim. E aí foi colocando um pouquinho mais desse, menos aquele, e até aperfeiçoar o jogo dos pontinhos de quase 11 anos. Sim. De sucesso, graças a Deus. E eu tô ali, sou a pioneira ali daquela bancada, cheguei primeiro, só tinha a zona do rolê. E eu sou muito feliz por isso, porque tanta gente já passou por ali. Sim, sim. E eu fiquei, né? E trabalhar com o Silvio esse tempo todo é muito especial. É isso que eu ia falar, você tem noção que é você está... É uma faculdade, meu amor, de jornalismo, não é pra qualquer um, não. De televisão, você trabalhar com o Silvio, tá todo domingo. Claro, o pessoal entra na brincadeira, tem a zoeira, tem tudo, mas é uma faculdade mesmo estar com o Silvio todo dia. Faz parte, é um aprendizado. Acho que para ser artista... É preciso aprender a ser artista. Sim. Porque senão as pessoas ficam deprimidas, às vezes desistem da carreira, às vezes não sabem lidar, às vezes ganham muito dinheiro e também perdem tudo, porque não sabem administrar essa coisa da fama e do sucesso. É muito importante você ter um aprendizado. Hoje a gente vê tantos jovens, sim, sim, com sucesso muito rápido, e não aprenderam, não tiveram esse tempo, esse estudo, né, eu diria. Esse know-how, né, de passar de altas e baixas. Eu tive esse privilégio, então graças a Deus hoje eu tenho uma cabeça boa, eu sei entender os prós e os contras, eu sei lidar com elogios e críticas. Sim. E sem mudar a minha essência, continuar sempre a mesma. Porque você ser artista, às vezes as pessoas te cobram e exigem coisas. Às vezes as pessoas mudam também. Sim, também. Mudar também é preciso, é bacana, mas tem coisas, eu posso mudar no meu trabalho, acrescentar coisas, tirar outras, mas eu acho que a minha essência, eu não quero mudar. Eu gosto assim. Eu tenho orgulho de onde eu vim. Eu tenho orgulho dos meus amigos que continuam os mesmos antes da fama. E eu levo isso comigo até para não me esquecer. Eu frequento os mesmos lugares. Eu tenho lugares assim que você fala, nossa, que lugar incrível, eu nunca imaginei na minha vida estar aqui. Aí eu volto pra minha casa também, volto pro meu bairro, volto pra minha rua, volto pro boteco onde eu encontrava meus amigos. Ela é nossa, é das nossas. É, porque isso, essa é a minha vida. E eu sei transitar em todos os lugares, eu sei caminhar em todos os caminhos, mas sem esquecer o caminho de casa. Só pra encerrar, hoje é o lançamento do livro do Léo Dias. É um grande repórter, é um grande jornalista, o Léo Dias. O que você está achando hoje desse lançamento? Ah, eu estou muito feliz com a felicidade dele. Ele teve uma grata surpresa. Eu já esperava esse sucesso. Acho que ele fez por merecer. Ele é uma pessoa que trabalhou muito, viajou muito, estudou muito. Sim, sim, muito. Importante. Ele estudou muito, eu não estudei nada. Mas enfim, ele estudou muito para chegar onde ele chegou e ele procura se aperfeiçoar a cada dia. E eu vejo isso, né? Hoje eu tenho a oportunidade de também estar mais próxima e ver o quanto ele trabalha, o quanto ele se preocupa.
a língua dele é desse tamanho, mas o coração, meu amor, é maior ainda. Então ele é uma pessoa incrível, um ser humano incrível. E eu só torço pelo sucesso dele. Só pra terminar, a gente fala de cinema. Só bem rapidinho, qual o filme que você gosta? Não precisa ser, ah, é um filme que eu vejo mil vezes. Só um filme que você gosta ou que te emociona, rapidinho. Emociona? Ah, acho vários, mas assim, eu amo filme, adoro séries. Eu tô aguardando a nova série da Casa de Papel. A Casa de Papel, terceira temporada. Maravilhosa. Ricardo Maru, Jornal 1, eu tô aqui de novo com o Adriano Galisteu, já encontramos outros eventos. E hoje tá no lançamento do Fucarão Anitta, do Léo Dias. O que você tá achando? Maravilhoso. O Léo Dias é um cara que eu conheço há muitos anos, é um homem bomba com furacão Anitta, meu amor, só pode dar em coisas interessantes. Terremotos, coisas bem daquelas que a gente gosta de ler. Dilúvio. A gente aprende com o Léo Dias, porque é um grande jogo. Anitta também, né? Sim, a mulher tem história pra contar, que tem história de superação pra contar, que é a coisa que eu mais tô curiosa. Como é que uma pessoa sai de onde ela saiu, chega onde ela chegou. Assim, beleza. E a gente gosta muito de você, a gente te acompanha há muito tempo e tal. Tem suas redes sociais, você tá gravando alguma coisa? Eu tenho meu programa de rádio na Globo. Na Globo, eu tô meio fora. Quarta-feira, da meia-dia às duas, ao vivo. Quero convidar todos vocês. Sim, sim. Participar. Eu quero participar. Beijo. Obrigado. Não, olha que estou aqui fazendo sucesso numa banda à tarde. Cássia Fonseca, tudo bem, cara? E você, Ricardo? Tudo bom? Tudo ótimo. Eu gosto de assistir seu programa porque a gente é meio copia. A gente pega lá umas dicas e tal. Mas na verdade, nessa vida, não se copia. Se transforma as coisas. Não adianta a gente falar que você vai fazer uma coisa que nunca ninguém fez, que isso é impossível, né? É impossível. Mas quem faz sucesso é quem tem know-how, conhecimento. Você há muitos anos faz sucesso na TV Gazeta, agora está na Band. A gente tem uma teoria que não é coincidência, é o trabalho, além da simpatia que você passa ao público. Mas eu acho que a gente vai conquistando, tem etapas da vida da gente, sim, né? Sim. E todas elas são muito importantes, porque se a gente tivesse feito qualquer coisa diferente lá atrás, hoje eu não estaria aqui. Olha lá, não estaria te conhecendo aqui, ó. Eu tenho que fazer uma pergunta, a gente também trabalha com cinema. Pode perguntar o que você quiser. Vamos perguntar. Deixa de cinema. Fazer. Que filme você gosta? Aquele filme que você gosta de assistir? Puxa, eu adoro assistir. Ou aquele filme que tem uma mensagem importante que você gosta? Olha, eu adorei o filme da Lady Gaga. Filme da Lady Gaga. Por quê? Agora você vai explicar. Por quê? Porque eu achei que foi um filme tão emocionante. E olha que eu não gosto de romance, história triste. Eu gosto de filme A Culpa das Estrelas, né? Sim, sim. Eu bom. Achei que foi um filme que me amarrou do começo ao fim. Eu não era fã da Lady Gaga como atriz, eu não imaginava que ela fosse atuar tão bem. E ela foi incrível. Então acho que a interpretação dela é fantástica. O Bradley Cooper também. Sim. Foi, pra mim, um dos melhores filmes que eu vi nesses últimos tempos. É só mais uma última coisa pra terminar. O que você achou do lançamento do filme? Vamos sair mais pra cá. Vem mais pra cá, tá atrapalhando todo mundo. Deixa eu falar. O que você achou do lançamento do livro do Léo Dias? Gente, eu não li ainda o livro. Eu só vi os barbados. Mídia sobre ele, que a Anitta gosta de fazer sexo a três, essas coisas todas. Ninguém me convida pra essas. Não adianta me convidar porque eu não curto essas coisas. Mas eu acho que o mais legal da Anitta é a visão de empreendedorismo que ela tem. Sim. Ela é muito empreendedora. Uma menina muito nova, 25 anos. E ela tem uma visão de marketing, ela tem uma visão de empreendedora, que dificilmente a gente vê em quem já tá, ó, nessa vida há muito tempo. Então ela é um grande exemplo e a gente tem que aprender com a Anitta a fazer o marketing direito. Eu vou trabalhar nisso também, porque é muito bom. É. Mas só para falar, lembrando, para terminar, tem o seu programa na Band. Segunda a sexta, das 14 às 16 horas. Segue a gente também nas redes sociais, sim, sim. Melhor da Tarde. E na minha também no Instagram, @KatiaFonseca, e o site tvkatiafonseca.com.br. Eu vou seguir para roubar umas dicas. Vai lá. Obrigado, Kátia. Acompanhando aqui, Jornal 1, Ricardo Maruz. Vai. Ricardo Maruz, Jornal 1. Olha que eu estou aqui com a Dani Albuquerque. Tudo bem, Dani? Ô, querida, eu agora falando com você. Eu acompanho o seu programa, sinceramente. Eu gosto muito. Eu vejo como você está tweetando também, falando do programa. Sensacional. É sensacional, eu gosto. Muito sensacional. Já faz propaganda aí. Já, olha. Não, mas é muito legal, a gente admira. É, teve alguma dificuldade no início, para começar? Você falou, tipo, ah, para fazer entrevista, para começar? E depois, ou você já foi assim direto, já foi logo de primeira? Quando eu comecei com as entrevistas, você fala? Não, eu comecei como repórter na RedeTV, né? Peraí, pessoal, vocês estão aqui na frente. Eu fazia reportagem de rua, depois eu comecei com o programa de cirurgia plástica, do Dr. Hollywood. Dr. Hollywood, a gente trabalha para ele, mas manda meu abraço para ele. Um beijo, eu adoro, ele super meu amigo. E aí depois eu fiz programa diário, ao vivo. Sim. Agora eu tô com o Sensacional, né? Que é um programa de quinta-feira, 22h45.
E é muito bom, assim, a gente fazer uma entrevista com os artistas, ir na casa do artista, marcar um lugar legal. É mais fácil, porque na rua é complicado. Não, então, graças a Deus, o programa está crescendo em audiência. É, cada vez a gente conseguindo mais convidados interessantes. Sim, muito legal. E a gente vem crescendo muito, assim, a gente trabalha bastante a nossa produção, sim, a gente vem fazendo um trabalho bonito. E que, Deus quiser, a gente vai cada vez melhorando, cada vez mais coisas que tem que ser melhoradas. Eu acompanho sempre, quando você vai lá no Twitter e fala do programa, eu tô lá vendo, porque eu gosto, a gente rouba as dicas, sabe? Então, você tá esperto. Mas teve um, só, eu sei que você não pode falar de todos, mas só uma entrevista que você mais gostou, não precisa ser a sua mais importante, uma entrevista que você gostou muito. Ai, tem muitas. Eu sei que tem mil artistas que ela conhece, ela vai falar uma, a pessoa vai ficar magoada, não falou? Olha, tem muitas, assim, acho que cada entrevista é uma história diferente, sim, é um aprendizado, né, que a gente aprende. E todas são muito especiais. Agora, lembrando, não, eu não sei te dizer, assim, uma muito especial. É, eu tenho, eu posso falar. Eu vou falar uma minha, então. Que você gosta? É, que eu fiz, foi com o pai do Michael Jackson, o Arnold Schwarzenegger, e o Tom Holland, que faz o Homem-Aranha, então. Ó, só gente fera, tá vendo? Que legal. Gente especial. Mas eu acho que todos os meus convidados foram, sim, muito especiais, sim, assim, sou muito grata por tudo isso. E cada vez a gente vem conquistando mais convidados, gente, sim, interessada ali, a participação sensacional. Isso pra mim é muito gratificante. Eu só posso dizer parabéns. Ah, pra encerrar, falando hoje no lançamento do livro do Léo Dias, tal. O que você achou desse lançamento? Maravilhoso, maravilhoso. É um filho que nasceu, né? O Léo tava muito feliz, né, de lançar essa biografia. E eu tô contente de me prestigiar, que ele merece. Sim. E é um sucesso já, né? A gente só pode desejar um sucesso pra você. É muito bom, eu admiro o mesmo. Querido, obrigado, viu? Muito obrigada pelo carinho, viu? Muito obrigada. E quem quiser acompanhar o Sensacional? Sensacional, todas quintas-feiras na Rede TV, 10h45 da noite. Espero por vocês. Muito obrigada pelo carinho. Isso aí, Ricardo Marujo, Jornal 1. Valeu!